Yeah.
de matar. Na madrugada vai João, trabalhando na lavoura, pé no chão, cavando, capinando sem parar, procurando da terra arrancar a comida dos filhos que de fome, barriga inchada, barro com, tudo isso por quê? Pergunta o senhor. Mas tudo isso por quê? Se joga de matar, mandiga desse jogo, meu camarada. Se joga de matar, mandiga desse jogo, meu camarada. Se joga de matar, mandiga desse jogo, meu camarada. Se joga de matar.